Alô, minha gente! Muito boa noite! Está começando mais um Talk Show! Exatamente! Mais um dia, mais uma noite especial e, claro, começar a semana sempre com motivações, sempre com inspirações e prêmios. Hoje começa a compartilhar e realmente que você tenha aí uma semana maravilhosa e uma segunda muito especial. Fica aí porque o nosso programa hoje está especial, está de primeira. Está um programa da lei, rapaz. Voltamos já! Profissionais proporcionando para você um ótimo atendimento com a superestrutura dos postos Rinaldi e Shell Select, que é sensacional. Todos os dias à sua disposição. Com todo esse bom atendimento, até o estagiário tem um tempinho de folga. Tá vendo? Vem pros postos Rinaldi, é o melhor atendimento. É Shell, é show! Alô, amigos da Jabuti Hidráulicos. Eu sou Adilson, proprietário da Jabuti Hidráulicos. Estamos aí trazendo mais um trabalho para nossos clientes, o trabalho com torno, plaina, solda, com o Gabriel ali, que é nosso torneiro ali. Precisou da Jabuti Hidráulicos, estamos à disposição. Muito bem, estamos de volta com o nosso talk show. Agradecer imensamente a sua presença, a sua audiência aí do outro lado da telinha. Agradecer a galera da nossa Fibrocar, recuperadora de veículos, Macmóveis e também Macvest, com tudo do bom e do melhor para você. Ampernet Telecom, venha ser giga, vem para Ampernet. Para toda a galera da Trilhagem junto com a gente também. Meu amigo Gilmar, da minha amiga Luciana, para a galera da Conrado Imóveis, os melhores negócios imobiliários. Microlan Informática, quem sabe o que faz, faz melhor. Meu amigo Luciano, da Vanessinha e do Luciano Filho. Um abraço para toda a galera do Supermercado Amude, do meu amigo Teco. On Face, odontologia especializada. Abraço para toda a equipe. Também a nossa refrigeração Gitur, do amigo Turquinho. Alô, Juliano e Companhia Limitada. Angionutri, com produtos excelentes. Para toda a galera da Juste Materiais para Construção, do meu amigo Carlinho Juste e toda a galera, Germano Jordano e toda a galerinha, viu? Um abração para toda a equipe do Juste Materiais para Construção. Forte Brasil, Atacado e Multimarcas, do meu amigo Reinaldo, do meu amigo Toninho, um abraço para essa galera. Também Hiperfarma do Jean, alô Hiperfarma, alô equipe. A Esquina da Saúde na Marechal Rondon, pertinho do Correio. Também Líder Topografia do meu amigo Pedro Conrado. Um abração para toda essa turma. Também Master Pizzas. Essa galera que tem sempre o melhor sabor para você todo dia, de segunda a segunda, Master Pizzas. Eletroinstaladora Getel, do meu amigo seu Geraldo, da Dona Teca. Alô, Jaison, alô, Jean e toda a família de colaboradores da Getel. São mais de 200 profissionais. Um abração para essa galera que investe e acredita em Laranjeiras do Sul. Para toda a galera da Vidraçaria Rosário também, uma ótima noite, uma semana excelente para toda a equipe da Rosário. Abraço para a Digiane, para o meu amigo Flávio e toda a equipe. E Jabuti,
Hidráulicos, agora com serviço de torno, você viu aí no vídeo, né? Solda, plaina, na Santos Dumont. E claro, está à sua disposição. O nosso convidado de hoje, rapaz, é um cidadão da lei. Ele exerce com maestria sua profissão herdada do seu querido pai. Há mais de 30 anos tem o dever de guardar a sociedade dos males que assombram e deixar o nosso dia a dia muito mais seguro e em paz. Já morou em vários lugares no estado, mas escolheu nossa cidade para o seu porto seguro. Adora esportes radicais, inclusive tem muitas fraturas pelo corpo, marcas do gosto excessivo pelo motociclismo e outros esportes também, inclusive o surf. Gosta de uma festa, inclusive é dos bão, é inimigo do fim. É um cara de muito bem com a vida, um cara muito bem quisto pelos amigos. É um gigante com o coração grande, sempre disposto a ajudar. Entendemos que ele precisa vestir a armadura de bravo e destemido, mas acreditamos sempre em seu coração, que habita a doçura, a gentileza, a empatia e a bondade. Um viva para você, meu amigo que está aqui hoje, que vou anunciar já já. Um viva para essa profissão tão honrosa que você exerce há tanto tempo. Ele está perto de se aposentar e hoje está aqui para contar um pouquinho da sua trajetória de anos, de luta, de trabalho e de amor ao que faz. Dedicado sempre à segurança pública do nosso estado do Paraná. Com muita honra, vamos convidar para bater um papo com a gente, contar um pouquinho da sua história, nos divertir também, porque esse é o objetivo do nosso programa. Estão preparados? Com vocês, meus amigos, o Tenente Coronel Heraldo Correia de Lima! Foguete, Léo! Foguete, demorou, mas ele veio, rapaz! Tá aqui hoje, muita satisfação, meu amigo, recebê-lo, o senhor aqui. Muito obrigado, viu? Obrigado. E boa noite. Boa noite, obrigado por estar aqui. Satisfação sempre, né? Nós tentamos algumas vezes, né? Marcar para vir, mas a agenda muitas vezes ela não permite, né? Você é um homem muito ocupado, né? Trabalhando um pouco longe acaba não dando certo. Mas enfim, né? Estamos aqui, né? Para essa conversa. É uma satisfação muito grande estar no teu programa, porque a gente sabe do carisma que você tem com todo mundo da cidade, né? E como você disse, né? Obrigado pelas palavras também, iniciais aí. E como você disse, eu escolhi Laranjeiras do Sul como um porto seguro, né? Como um local para mim ficar após eu ir para a reserva remunerada, que a gente chama, né? Uhum. E são, vamos aí, 33 anos, né, de Polícia Militar. Comecei muito novo, né, na Polícia Militar, né? Até porque tenho praticamente a família inteira, né, como policiais militares, né? Meu pai entrou na polícia em 1948, meu, né? Deus. Fez o curso para oficial em 64, né? Ele chegou até capitão, o curso que ele fazia é de oficial administrativo, então ele chegou até capitão. Tem um tio também, né? Que também fez o curso 78, chegou até capitão também. E daí tem também os, né? Eu sou ali o bebezinho do colo? O bebezinho do colo ali, né? Olha, que legal. E seu pai já era policial ali na época? Meu pai já era policial. Quando ele casou com a minha mãe, né? Já era. Ele já era policial. Aí é você? Aí, quando eu era cadete, né, da Polícia Militar, eu sempre gostei, né? Mas é a cara do Pedro, rapaz. A cara do Pedro, né? A cara do Pedro. Olha só. Sempre gostei de cavalo, sempre tive uma perspectiva de ir, né, para o regimento de polícia montada. Nunca deu certo, né? E, engraçado, você passou ali da Polícia Ambiental, também um local que eu nunca tinha imaginado ir, né? Uhum. E troquei com um amigo meu, né, trabalhava no Eu trabalhava no Palácio de Iguaçu na época, segundo tenente novo. Aí é meu pai no meio, meu irmão, né? Meu irmão à direita e eu à esquerda. Ah, tem um irmão também, né? É coronel da Polícia Militar, coronel, né? Coronel da Polícia Militar, foi para reserva final de 2021. Que legal, cara. E daí fui para a Polícia Ambiental, bem novo, né? Fiquei pouco tempo ali no Palácio de Iguaçu. Fui para a Polícia Ambiental, fiquei 12 anos lá. E qual que é a diferença, coronel, de você
da polícia ambiental para a polícia militar. É mesmo, né? Militar, na verdade, ambiental e outra. Na verdade, é tudo polícia militar. Tudo, né? Polícia militar. Então, digamos assim, batalhão de polícia ambiental, batalhão de polícia rodoviária, batalhão de polícia de trânsito, regimento de polícia montada, batalhão de escolar. Então, são unidades especializadas da polícia militar. Então, ela tem um comando à parte, mas que é comando de policiamento especializado, mas é tudo polícia militar. Tudo polícia militar. Sim. Mas aí a ambiental mais na área de terras, ambiental a parte de meio ambiente. Meio ambiente. Flora e fauna, né? Uhum. Só que daí o batalhão é todo o estado. Uhum. Né? São 5 companhias nós temos na polícia ambiental. Então a primeira companhia é Curitiba, região metropolitana. A segunda companhia é praticamente o norte pioneiro, ali Londrina. A terceira companhia é Maringá, a quarta companhia é Guarapuava e a quinta companhia é Foz do Iguaçu. Então, temos, o senhor comanda todas elas hoje? Todas elas. As 5 companhias pertencem ao batalhão de polícia ambiental. Que legal. E não é fácil para chegar nesse posto que o senhor está hoje, né? São 33 anos, né? 33 anos. Entrei, como disse para você, entrei na academia muito novo. E daí a gente sai aspirante, fica um ano como aspirante. Sai segundo tenente, primeiro tenente, capitão, major. Agora, tenente-coronel, espero, né, se Deus quiser e tudo ajudar aí, porque também essa última promoção é uma promoção bastante concorrida e são só 20 coronéis na Polícia Militar inteira do Paraná. Atualmente temos só 10, né? Só 10. Se chegou 20, daí as outras pessoas têm que esperar os outros e se aposentando. São 20 vagas, né? 20 então vagas. Tem que esperar, digamos, hoje tem 10 vagas abertas. E eu espero aí, se Deus ajudar, e o ano que vem eu conseguir essa última promoção na Polícia Militar. Ano que vem já. O ano que vem, se tudo der certo e Deus ajudar, sempre, né? Já pega e daí trabalha mais um pouquinho e daí se aposenta ou já pega? Daí eu fico mais um ano, né? Fecho esse ano para fechar o 35, né? E daí 2025, acredito que lá por março, abril de 2025, eu vou para a reserva remunerada. E aí a reserva remunerada, o que você pensa fazer dali para diante, coronel? Olha, as pessoas dizem sempre que a gente tem que se preparar, né? Para esse período de estar mais em casa. Até porque é praticamente... É uma vida bastante agitada, né? Como polícia militar. E de repente a gente para essa agitação repentinamente. Mas eu estou bastante tranquilo, eu já venho me preparando há algum tempo, né? Com as amizades fora, né? Com algumas atividades fora também, né? Para ocupar esse tempo aí que a gente tem também. E por uma vida agitada, eu acho que a gente merece um pouco dar uma esparecida, uma descansada, ficar mais em casa, né? Uhum. Porque eu estou praticamente aí, são 6 anos que eu estou viajando já fora, né? Trabalhando fora. Mas enfim, eu acho que vai dar tudo certo. Quanto tempo aqui em Laranjeiras? Eu fiquei comandando a companhia de Laranjeiras como capitão na época, né? Uhum. Se eu não me falha a memória, quase 4 anos. Quase 4 anos. Foi de 2015. Se não me falha a memória, 2015, 2016, uns 3 ou 4 anos para frente. 3 ou 4 anos. E quanto tempo mais ou menos em média que o senhor fica por cidade que o senhor vai comandar? Por batalhão, na verdade, né? O que acontece é que cada vez que você sobe mais, você tem menos, eu diria, menos espaço, né? Uhum. Então os serviços acabam sendo um pouco mais longe. Mas eu praticamente, eu diria aí, 30% da minha carreira, ou melhor, 60%, mais 60% da minha carreira, eu trabalhei na Polícia Ambiental, né? Por 12 anos. E trabalhei no 16º Batalhão Guarapuava por 10. Por 10 anos. Né? Daí fui comandante da Companhia Independente de Irati por um período curto, né? Acho que foram 8 meses. Aí tive por 2 anos chefe da Agência Regional de Inteligência do 5º Comando Regional, né? Que é a sede em Cascavel. E daí, antes de estar na ambiental, eu fiquei no 3º Batalhão de Polícia Militar por 2 anos e 10 meses comandando o batalhão lá. Qual que é o preparo do coronel hoje para comandar tudo isso? Eu digo que desde o início lá nos bancos escolares, quando a gente entra na academia da Polícia Militar, né, no curso de formação de oficiais, toda a preparação é para você ser um líder, né? Um líder, um comandante. E você vai acostumando ou sendo incutido para você, né, nas diversas disciplinas que nós temos lá, que você vai tomar decisões, né? Decisões em cima da lei, decisões em cima do coletivo, né? Você é praticamente a pessoa que realmente decide, e se decide sobre pessoas, e cada vez sobre mais pessoas. Mais pessoas, né? Lá no começo, você como comandante de pelotão, né? Segundo aspirante, segundo tenente, primeiro tenente,
aí são praticamente aí 20, 30 policiais. Aí você passa para o comando de uma companhia, né, 80, 90 policiais, e de repente você passa para um comando de batalhão. Né? E dependendo do batalhão, por exemplo, hoje, atualmente, o batalhão de polícia ambiental são 390 policiais, vai ser mais uma escola de policiais lá com 30, sendo 35 sendo formados, então são 425 Paraná policiais, inteiro. Mais ou menos, né? Então são decisões que você toma que vão afetar, né, o contexto geral e profissional de todas essas pessoas. E o contato político com essa situação, Coronel? Tem que ter uma boa sintonia também com o governo, né? Como é que funciona isso, essa parte? Eu digo que nós temos que ser político na concepção da palavra política. Né? Boa vizinhança. Né, política num contexto geral. Isso. Eu digo política em relação às amizades que nós temos, né, na vida particular, e, consequentemente, a relação que nós temos profissionalmente. Isso. Né? Sendo dentro do batalhão, como comandando, né? E eu sempre digo que o comando, ele comanda com todos, né? Então, eu sempre procurei ter um ambiente bastante tranquilo, bastante estável, né? Onde eu passo, né? Trazer segurança para os meus comandados, e eu acho que isso... E colocar a pessoa no lugar certo para desenvolver a atividade no melhor contexto possível. Então, isso é política, né? E, consequentemente, a política, ela passa para fora da política também, né? No relacionamento profissional, exterior, daí num relacionamento exterior, a polícia... e também colocando nesse contexto a parte política, né, dos políticos em si. Então a gente tem que saber se relacionar, até porque os políticos são representantes do povo, né, e nós prestamos serviço para o povo. Para o povo. Né? Então a gente tem que ter essa relação aproximada com o político em si, né, político profissional em si, né, porque muitas vezes ele é a voz do povo, né, ele traz... Das ruas, assim, né? Ele traz demandas, né? Que de repente uma certa comunidade, uma certa cidade, um certo local precisa, né? Digamos, da polícia militar ou agora da polícia ambiental para alguma coisa. Então a gente tem que ter essa relação, né? De política, né? E de ouvir todos. Logicamente que você fala, quando fala em governo, o governador ele é o chefe da polícia militar, né? Isso. Ele é o chefe de executivo, né? É ele que as linhas em relação à segurança pública do Estado. Lógico, nós temos toda a nossa doutrina institucional, mas ele que dá o rumo, né? Ele que dá o rumo não só para a segurança pública, né? E aí colocamos como segurança pública polícia militar, polícia civil, polícia científica, né? Polícia penal também. E também como ele dá o rumo para a saúde, para a educação, isso, né? Os investimentos, né? E para todos os outros direcionamentos em relação a liderança do poder executivo, né, do nosso Estado. A relação então, sempre é boa, né? Então a relação tem que ser uma relação harmoniosa, tem que ser uma relação de via dupla, né? Isso. Que a gente preste serviço, né? E a gente tem o apoio efetivamente para prestar o serviço. É verdade. Porque eu digo muito que segurança pública, apesar de nós estarmos aí há 33 anos já na Polícia Militar, segurança pública é caro, né? Você tem que ter um equipamento adequado. Uma estrutura boa. Né? Uma estrutura boa. Você tem que ter um quartel bom, estrutura. Você tem que ter níveis de comunicação bom, níveis de inteligência bom, nível de administração bom no contexto geral, para que você possa dar suporte efetivamente para a parte operacional. E a parte operacional é uma caminhonete, normalmente, né? Toda equipada, policiais dentro, muitas vezes, quatro policiais dentro, né? Com equipamento, com arma, né? Muitas vezes, sistemas, né, que nós temos hoje em dia de monitoramento em relação a desmate, né, no Paraná. Né? Então, todo esse arcabouço de instrumentos, né, que potencializam, né, nós executarmos um bom trabalho, é fruto do que o Estado investe na Polícia Militar e na Segurança Pública. Muito bem, tá vendo, rapaz? Vamos pro intervalinho, voltamos já com o mais Tenente Coronel Heraldo. O Heraldo, nosso querido amigo aqui em Laranjeiras do Sul. Música.
Esta transmissão ao vivo conta com a qualidade da internet em fibra ótica da Ampernet Telecom. Entre em contato e conheça os pacotes que a Ampernet tem para você. Ampernet Telecom. Velocidade como você nunca viu. Estamos de volta, moçada, com o nosso Super Talk Show, recebendo o nosso querido amigo, que além desse profissional grandioso que ele é, né, com toda essa bagagem, responsável, com esse gabarito que a gente diz, né, é nosso amigão também, né, e ele veio aqui hoje com muita honra, recebemos ele aqui hoje. Hoje ele está comandando a Polícia Ambiental no Paraná, no estado do Paraná, aqui no nosso programa hoje, né, é falar um pouquinho da sua carreira, ele que está prestes a se aposentar também, né? Não é se aposentar que fala aí para reserva, reserva, né? Reserva remunerada. Não, reserva remunerada. Aposentar, você fala, ela é uma palavra pesada, né? Aposentar, não vai fazer mais nada. Não é por aí, né? Vai para reserva, vai continuar contribuindo com a sociedade de uma forma ou de outra. Eu te perguntei antes, depois que... Porque isso tem muitos colegas que foram para política, literalmente, né? Foram lá dar voto no povo. Você tem essa vontade, Coronel, de depois que ir para reserva, de repente ir para a política? Pode isso? Olha, acredito que poder pode, né? Mas nunca pensei nisso, né? Eu acho que desde o início tive essa formação, né? Em relação à polícia militar. Nunca pensei em ser outra coisa que não fosse polícia militar. E não penso ser outra coisa que não seja policial militar. É uma coisa que veio de casa, né? Uma coisa que eu digo sempre que eu estou na Polícia Militar há 33 anos, mas eu vivo Polícia Militar há 51 anos de idade, que é a minha idade, que né? É sua idade. Porque desde que eu nasci eu via meu pai fardado, né? Via meus parentes fardados, via tio fardado, né? Eu e meu irmão, né? Nós somos em três irmãos. Um optou por não ser militar, né? Policial militar. O outro optou e nós nunca tivemos nenhum pensamento de fazer qualquer outra coisa que não fosse polícia militar. E na família? Mas eu digo que ir para a política é uma opção, né? É uma opção de cada um. De repente a pessoa tem essa facilidade, né? De trato com o povo, né? De ser político até, mas eu acredito que o meu vai ser polícia mesmo. É polícia. Sim, senhor. O senhor falou, tá falado, né? E na família, isso? O senhor veio de exemplo do seu pai. E você acha que os seus filhos vão para a política, para a polícia militar também ou não? O Pedrinho, né? O que pensou um pouco em entrar, né? Era o Davi, né? Ele tá com 24 anos, se formou em publicidade e propaganda, né? Pela Federal, agora esse último ano. Ele estudou no Colégio da Polícia Militar, né? Foi o único que estudou no Colégio da Polícia Militar do Paraná. Ele teve uma ideia de começar a ir para academia, mas chegou um dia para mim e falou assim: olha, pai, eu optei por fazer publicidade e propaganda. Eu falei assim: olha, eu acho que a gente dá opções para filho e ele tem que decidir, né, o que quer. Mas eu falei para ele: falou, olha, qualquer profissão que você levar a sério, né, e realmente se entregar para essa profissão, né? Eu acho que está valendo e é isso mesmo. É lógico que a gente pensa lá no fundo, né, em querer que um filho siga a mesma carreira da gente, mas eu acho que eles têm que ter as opções dele. A gente dá as opções aí e eles acreditam que eles decidem. Aí tem o Pedro, né? O Pedro, o mais novo agora. Ele de vez em quando bota, né, em casa, assim, brinca, né, de botar uma farda, de fala um pouco de querer ser polícia. Mas ele tem 8 anos de idade, né? Tem um tempo muito grande aí para decidir, né? Lógico que será uma satisfação se ele fizer essa escolha, mas se ele fizer outra escolha também eu vou apoiar com toda certeza. Muito bem. Você se considera um cidadão democrático? Eu me considero democrático
no momento em que a gente vive numa democracia, né? Então a gente tem que ser democrático no contexto geral e social. Mas eu, na minha vida, no contexto geral, eu procuro ouvir as pessoas, né? Porque eu acho que muitas vezes a gente pode estar vendo a dificuldade, o problema, ou até a situação de um ponto de vista no qual a gente não visualize tudo. Ou pode ser que a gente não tenha informação o suficiente sobre aquele assunto para a gente que toma, né, como profissionalmente, tome uma decisão, né, ou se posicione, né, socialmente se posicione. Então, acho que a gente tem que ser democrático, né? A gente tem que ouvir as pessoas, a gente tem que, como democracia, a gente tem que cultuar, eu diria assim, né? E o militar diz essa palavra cultuar, cultuar os símbolos, né? Os símbolos nacionais, a bandeira, o hino nacional. Eu sou da época ainda que na terça e na quinta-feira, né, a gente cantava o hino nacional, entrava em forma, né? Então, acho que a gente tem que, né? A escola militar agora que veio, né, e que o pessoal, até o governo federal tirou, né, e os estados ali mantiveram, vai continuar funcionando normal? É um programa de governo, acredito que do estado continue agora, né? Uhum. O governador tem essa ideia de continuar. Nós tínhamos um colégio da polícia, era da polícia militar, né? Uhum. Esse colégio militar não é da polícia militar, tem policiais da reserva que trabalham nele, mas não é polícia militar. Entendi. E tem os colégios da polícia militar, são seis, né? Seis no Paraná. Realmente o pessoal, eles têm uma procura muito grande, né, pelo colégio militar, por essa formação mais, não é uma formação rígida, né, é uma formação cívica de princípios, né, né? É uma formação cívica, né, de princípios, né, de respeito, né, respeito ao aluno, respeito ao professor, respeito à educação, né, as hierarquias, né, que é muito ensino, importante, né, é ensino. Eu digo sempre que a escola, ela não educa, ela ensina, né, educação vem de casa. Isso. Mas eu acho que o colégio, tanto o cívico-militar como o colégio da polícia militar, ele potencializa essa parte cívica, essa parte democrática do aluno, essa parte social, muitas vezes, assim, né? E a gente vê que eles gostam, né? Eles gostam de vestir um uniforme um pouquinho mais apurado, eles gostam de ter aquela disciplina, né, dentro do colégio, rotina, né? Dentro do colégio, porque no colégio da polícia tem lá o do colégio, lá tem o comandante geral do colégio, tem o subcomandante, tem os comandantes de pelotão, né? Então tudo isso faz com que crie uma disciplina maior, né? Eu acho que para a vida até, muitas vezes. Assim. Eu acho que a informação do que a gente tem hoje em dia é muito rápida, né? A gente alcança um número de pessoas muito maior, né, do que a gente alcançava antes. Hoje em dia você faz uma postagem e quando você vê, você tem aí 300, 400, 500, 1.000, 2.000, 3.000 visualizações. Isso. Muitas vezes, de alguma coisa. Uhum. E antigamente, para você divulgar até o trabalho de você, alguma coisa assim, era mais difícil, as pessoas ficavam sabendo. Tinha poucos órgãos de comunicação, né? Demorava jornal, né? Mais. Uhum. Então, hoje em dia, ao mesmo, a gente tinha uma dificuldade de ter informação, né? Até cursos, coisas, muitas coisas assim. E hoje em dia não, né? Hoje em dia a gente tem mais informação, mas a gente, consequentemente, o que aparenta ter, que a gente tem uma relação interpessoal menor, né? Eu digo sempre que, certa vez estavam os sobrinhos na minha casa, né? E todos no sofá, né? Televisão ligada, todos no sofá, uns 3, 4 ali, os 3, 4 no celular, né? Eu fui desligar a televisão, não, tio, nós estamos assistindo. Verdade, isso, né? Acontece. Como estão assistindo? Estão no celular? Eu falei, não, nós estamos. Eu falei, mas vocês não falam nada? Não, nós estamos conversando pelo telefone, um na frente do outro. Quer dizer, então, aquele negócio de a gente chegava em casa correndo, largava a mochila e não, a mãe só falava pra gente tirar o uniforme do colégio, e muitas vezes não dava nem tempo dela falar, a gente já saía correndo pra rua. Porque a gente queria brincar um pouco antes de anoitecer, né? Porque meu pai falava assim, olha, acendeu a luz do poste, eu quero vocês em casa. Então a gente queria aproveitar aquele relacionamento social, aquela participação dos amigos, né? E a gente vê quem tem um pouco menos hoje em dia. Verdade. Né, disso. E qual que é o desafio da sua profissão? A dificuldade que o senhor sente? Eu acho que
o principal desafio da minha profissão é comandar, né? É comandar porque a gente comanda pessoas, né? A gente comanda pessoas, a gente comanda seres humanos, né? Que tem famílias, né? Porque o policial militar, ele é um ser humano, isso, né? Ele está na sociedade, ele tem os problemas familiares como todo mundo tem, uhum. Eles têm os problemas interpessoais como todos têm, eles vão na farmácia, eles vão no mercado, eles moram em casas, eles têm filhos, têm esposas. Suas necessidades, né? E ainda então, tem que comandar. E esse é o grande desafio, né? É comandar. Comandar é muitas vezes você colocar a pessoa certa no lugar certo. Isso, como a administração pública, realmente é um grande desafio. E o grande desafio da profissão também é você ser um profissional, né? Se preocupar com o teu dia a dia da tua profissão e também se preocupar com a sua carreira, né? Porque eu digo sempre para os meus comandados, quem se preocupa demais com... quem trabalha demais não tem tempo para se preocupar com a profissão. E a gente tem que saber, é um outro desafio que a gente tem que saber lidar com isso, né? Porque para ser promovido a gente tem que fazer pós-graduação, tem que fazer faculdade, tem que fazer mestrado, tem que fazer doutorado, né? Tem que fazer cursos internos da polícia e tudo isso vai contando ponto. E se você deixa de se preocupar com isso, você consequentemente passa a ser um excelente profissional, mas vai ficando para trás, né? Vai ficando para trás. Então, todos esses são desafios, né, que a gente tem na carreira da gente, e por isso eu digo, né, como eu disse no início, a gente tem uma vida bastante agitada e, de repente, vai para casa e as coisas se acalmam repentinamente. Mas eu acho que a gente tem que, aos poucos, vai se preparando para isso. Né? Olha, nós temos um intervalo e voltamos já para conversar muito mais com essa grande figura que está honrosamente hoje no nosso programa aqui. A gente agradece mais uma vez pela disponibilidade do comandante, né, do Tenente Coronel Heraldo Correia Lima. Voltamos já, segura aí. Informática. Quem gosta do que faz, faz melhor. Fone 3635-3007. Alô, amigos da Jabuti Hidráulicos. Eu sou Adilson, proprietário da Jabuti Hidráulicos. Estamos aí trazendo mais um trabalho para fornecer para nossos clientes. Um trabalho com torno, plaina, solda, com o Gabriel ali, que é nosso torneiro ali. Precisou da Jabuti Hidráulicos? Estamos à disposição. Muito bem, estamos de volta e você continua compartilhando aí, curtindo, né? Conhecendo um pouquinho mais a história desse nosso grande convidado de hoje, né? Para você compartilhar, para você concorrer aos nossos prêmios. Falando mais aqui dessa grande profissão, né? Agora vem uma formação, né? E você se encaminha para ser coronel, né? Isso, sim. Então, eu tô te chamando de coronel aqui, mas eu tô antecipando ainda. É tenente coronel, por enquanto. Ah, que Deus te ouça, então, né? Isso. Então, ano que vem já é coronel daí. A gente tem que fazer alguns cursos, algumas coisas, para você ir contando ponto para algumas promoções. Então, digamos assim, a cada posto, pelo menos, eu fiz duas pós-graduações, né? Que são limites, são duas pós-graduações, então eu fiz.
Então vão ser aí praticamente 10 pós-graduações que eu fiz, né, nesse período. Eu sou formado em geografia, né? Eu fiz a minha primeira faculdade, foi em geografia. Iniciei direito, parei, né, por um período, por uma questão de profissional, né? Eu viajava muito e faltava muito, né, na faculdade. E daí eu tranquei, só que depois voltei e concluí, né? Então ficou a parte de geografia e direito. Aí depois, nós, internamente, nós temos que fazer um curso de aperfeiçoamento de oficial, né? Tem as fotos que o Léo vai passando já. Que é um curso que te... Esse aí foi o último curso que eu fiz agora, né? Olha, que legal. Ah, esse aí é o chefe do Estado-Maior da Polícia, é o meu comandante, né? Volta ali, Léo, deixa ali um pouco mais. Deixa aí os treinamentos, ó, olha que legal. E aqui, ó. Eu fiz um curso, esse último curso que eu fiz, né? É o curso de gestão estratégica de policiamento de choque. Então é o dia da formatura. O que está na minha direita ali, né? Na minha direita é o Coronel Adilson. Né? Ele é meu comandante, comandante de policiamento especializado, é o meu comandante. É da minha turma, né? Nós que formamos legal. Junto. O que está na minha esquerda é o Coronel Anderson, né? Ele é chefe do Estado-Maior da Polícia Militar do Paraná, né? E também é da minha turma, né? Nós somos, estão todos meio que saindo coronéis no último posto. Uhum. E o Coronel Puglia, ali, é comando de missões especiais, né? Puxa. Também é coronel também da minha turma, né? Uhum. Ele é tenente-coronel ainda, deve sair coronel na próxima. Que legal. Né? Também da minha turma. Então, ele, na verdade, ele é comando de missões especiais, ele é comandante do batalhão do BOPE. Ele comanda os batalhões BOP, Choque, BP Rony, Canil e COI. Nossa, né? Que legal. Ele comanda tudo isso. E ali, à direita, ali, a senhora ali é uma... Palestrante? Não, é a... Ah. É uma promotora pública do meio ambiente. Ah. Eu não recordo o nome dela agora no momento. Muito bem. Vai passando as fotinhas, Léo. Tenente Coronel vai contando para nós aqui. Eu vi ali uns camburão com água ali, o negócio, são treinamentos ali, né? Aí são alguns a parte do treinamento nosso que nós fizemos nesse curso de gestão de policiamento de choque. Aí tinha um tenente-coronel do Ceará, né? Uhum. Nesse curso eram 31 policiais, né? Aí uma visita, né, do Coronel Teixeira, o ex-comandante-geral da Polícia Militar, ao 3º Batalhão. Aí nós estávamos na academia da Polícia Militar recebendo algumas caminhonetes nossas que iriam para a Rotan nossa lá. Olha, que legal. Aí? Aí o juiz, né? Juiz da comarca de Coronel Vivida. Amigo nosso lá, muito, uma pessoa excelente, né? De tato e muito competente. Nós entregando a medalha de Sentinelas do Sudoeste, né? Pra ele. Aí no dia dessa formatura eu tava fazendo um discurso aí. Olha aí. Aí tem uns amigos, né? Ali da Polícia Rodoviária Federal. O, o delegado, Helder. Dr. Helder Lauria. Uhum. E uma particularidade do Dr. Helder, que quando eu era comandante da polícia aqui, ele era delegado-chefe. Ah, olha que e daí legal. Eu fui comandante da polícia lá no 3º Batalhão, ele era delegado-chefe lá, né? Então, e ele morava bem na frente. Daqui a pouco, né? Ele vai lá para Curitiba também, que o senhor está em Curitiba vai, agora, né? Vai ser delegado do meio ambiente, de repente. Que legal. Olha aí. Aí foi a minha passagem de comando, né? Dia 18 de julho, né? Eu passei o comando do batalhão. Ali na minha direita, o Coronel Taborda também, né? Uhum. Também da minha turma. O do lado dele direito ali é o Coronel Pascoal, ele é comandante do 3º Comando Regional. Na verdade, os da minha turma estão tudo meio que são coronel só. Que legal, cara. Mas já vai chegar lá também, né? Certo. Uhum. E o Coronel Davis ali na esquerda, ele era comandante do 14º Batalhão de Polícia Militar, né, de Foz do Iguaçu. Ele foi para reserva já agora faz uns 2-3 meses atrás. Que maravilha, rapaz. Mas todas as pessoas que a gente acompanhou aí a carreira, quase que pessoas a vida inteira. Né? Sim, que legal. Sim. Aí é a série do batalhão, né? Do 3º Batalhão. Ali um em Pato Branco, né? Pato Branco. Aí nós temos o nosso baile, né? Da Polícia Militar lá de Pato Branco. É um baile já faz parte do calendário da cidade, né? E da região lá. Uhum. Então é um corte do bolo, simbólico do bolo, mas... É um evento para 720 pessoas, né? Que legal. Então, um baile muito bom, né? Já tradicional lá, tá? Vamos ter o baile agora, dia 14, de novo, lá. Olha, dia 14 agora de agosto. Dia 14 agora de agosto. Por ocasião também das preparativas, né? Para o aniversário da polícia, que é dia 10 de agosto. Dia 10 de agosto é aniversário da polícia. Que legal. Aí uma visita do comando-geral, né? O Coronel Teixeira, né? E eu trouxe todos os oficiais da região para ouvir ele ali falar e...
passar as orientações e comando para nós. Que legal, cara. Olha aí. E na Unidep, né? É, se não me falha a memória, era na época da pandemia. Daí nós fizemos num lugar mais aberto, né? Uhum. Se não me falha a memória, era acho que era 7 de setembro, né? Entrega de medalhas, né? Por falar em pandemia, a gente vai abordar um pouquinho aqui. Foi difícil comandar na pandemia? Olha, a Polícia Militar não parou. Não parou, né? Não parou. Não tem como parar, né? Não tem como você falar que vão ligar no 190 e precisar da Polícia Militar e você não atender. Não tem como. Não tem como. Então, nós continuamos a trabalhar, né? Eu desenvolvi algumas coisas com o pessoal lá da universidade que a gente tentava de tudo, na verdade, né? Disponibilizar máscara para os policiais militares, álcool gel, álcool spray, luva. A gente fazia higienização das viaturas a cada semana, né? Com aquelas com ozônio e tal. Daí passava ozônio, fechava, deixava. Fazia de tudo para que tivesse os profissionais tivessem segurança. Né? Pelo menos a gente sabia que é difícil, né? Mas pelo menos tudo que estava ao alcance da gente, a gente fazia. E também aquela parte, né, de escolta, de vacinas, porque no começo ficou aquele negócio, né, todo mundo queria se vacinar, agora, verdade, né? Agora pouca gente quer, né? Agora pouca gente quer. Mas era aquela loucura, né, e a gente até fazia umas operações, né, ali que até parecia um negócio que... Tinha ouro dentro do negócio, era, na verdade, né, porque vacina salvava vidas. Mas a Polícia Militar não parou, só que algumas coisas a gente deixou de fazer, né, eventos a gente deixou de fazer... comemorações, solenidades em quartel a gente deixou de fazer, né? Aquelas palestras que sempre fazia nos colégios também deixou de fazer. Quer dizer, a gente parou esse tempo, né? Mesmo. Parou algumas coisas que não eram essenciais da atividade polícia militar, como desenvolvimento da atividade fim. Né? Então a gente. Mas a Polícia Militar não parou, né? No contexto geral. Pessoal, a gente percebeu que as pessoas ficaram mais reclusas em casa, né? Então nós tivemos muitas ocorrências. De crimes muitas vezes passionais, né? Porque efetivamente as famílias elas eu não digo assim nas cidades, né, Laranjeiras, outros sim, mas nas cidades maiores que aconteceu, efetivamente as famílias conviveram com elas mesmas. Isso. Né? Muitas pais e mães fazendo home office em casa, filhos tendo aula em casa, né? E porque era aquele negócio, né? O pai sai de manhã, volta no final da tarde, chega, janta, todo mundo vai dormir, no outro dia vai pra escola. Quase não se viam, né? Final de semana sai pra jantar em algum lugar, né? Dia de semana vai visitar alguma coisa, acabou o final de semana e a rotina de novo. Então você só ficava mesmo, relacionamento de família mesmo intensivamente, mas nas férias, né? Isso. E daí passou a se extrapolar esse período de férias e ficou muito tempo. Então teve essas dificuldades um pouco mais. Deu uns embatezinhos, né? Isso, isso. Então é isso. Nós temos mais, daqui a pouquinho nós vamos fazer o bonezinho, né? Vamos ter o De Cara com a Fera. Você achou que ele não ia colocar o nosso bonezinho? Vai colocar o nosso bonezinho daqui tem a pouquinho. Colocar, né? Tem depois do intervalinho, então a gente volta para com nossos quadros aqui, tá? Para também conhecer o outro lado desse grande tenente coronel que está, futuro coronel, né? Tenente coronel hoje, mas ano que vem já é coronel. Intervalinho, eu volto já com mais tenente coronel Heraldo. Volto já. Chegou a hora de realizar o seu sonho. Conheça o Mont Blanc Residence. Apartamentos de 3 suítes com 104 metros quadrados privativos, 2 vagas de garagem, a 130 metros do mar. Conrado Empreendimentos, há 27 anos buscando excelência para seus clientes.
Muito bem, estamos de volta depois do nosso querido intervalinho. E agora voltamos. É a paisana que fala, Cornel? Isso, paisana. Agora paisana. A paisana tá aí. Primeiro, nosso bonezinho pra galera da nossa Hiperfarma. Estamos de volta com o nosso boné. E aqui o boné é assim, né? Pessoal, dá uma olhadinha. Tira, não tira. Se não tirar, fica só pra ele aqui, né? E aí fica. Põe pergunta pra ele, né? Se tem alguém que sentir a vontade de falar, é o convidado, tem que dizer. Primeiro boné para nossa galera da Hiperfarma. Tá passando aqui o WhatsApp da nossa querida Hiperfarma para você entrar em contato, fazer o cartãozinho fidelidade, ganhar muitos descontos. É a nossa Hiperfarma que prescreve saúde. A esquina da saúde, pertinho do nosso correio na Marechal Rondon. Primeiro boné para o nosso tenente coronel Heraldo. Tira o bonézinho para esse fera, não? Tiro. Tira? Sim, com toda certeza. Muito bem. Esse é o... Ele é um fera nas redes sociais, inclusive, é o Sargento Faur, né? Ele faz uma festa na internet. Como é que ele fala? Comigo não tem conversinha, não, né? E o segundo bonezinho, vamos ver se ele tira pra esses fera aqui, hoje. Isso aqui complicou um pouquinho, né? Não. Tirou, né? Mas, pai, quer saber quem é? Pergunta pra ele por que ele não tira o terceiro bonezinho. Vamos ver se ele tira o boné pra galera da Hiperfarma. Eu acho que sim. É? O Exército Brasileiro, apesar de... Apesar não, né? Do que tudo estão se falando aí, né? Uhum. Eu acho que o Exército Brasileiro tem uma história muito maior que isso, né? Claro. É muito maior que isso. A instituição é muito maior que tudo. Né? É muito maior que a instituição, é muito maior que isso. Uhum. Eu digo sempre que vão-se as pessoas, mas as instituições ficam. Ficam, né? Exatamente. E já passamos por tantas outras ocasiões, né? Tanto como instituição Polícia Militar, como instituição Exército Brasileiro, Marinha Brasileira, Aeronáutica Brasileira. Então, com todas as fases, né? Eu acredito que é mais uma fase. Muito. Né? O Exército Brasileiro, ele tirou o bonezinho pro Exército Brasileiro. Vamos ver se ele tira pra esse cidadão aqui. Ah, sim, com toda certeza. É, governador Ratinho Júnior. Ei, governador velho, não é fraco, nosso, rapaz. Nosso governador do estado, eu acredito que ele... sempre tivemos governadores com uma idade mais avançada, né? Maior, né? Maior. Eu acho que o mais novo... pouco mais novo, acredito que tenha sido o Álvaro Dias na época. Dias. A época, né? A época. Uhum. Mas eu acho que o nosso governador atual, ele no primeiro mandato dele, ele era bem novo, né? Uhum. Novo pra política, né? É isso. Fica bem claro, pra política, né? Uhum. Era bem novo e, consequentemente, ele trouxe essa visão de uma pessoa mais jovem. Moderno, mais moderno, com pensamentos diferentes, né? E isso acho que fez o Paraná crescer bem, né? Eu digo que eu acompanho segurança pública, como diz, a vida inteira, né? A vida inteira. E eu diria que é uma fase muito boa que a Polícia Militar está passando. Muito bem, governador Ratinho Júnior. O quinto bonezinho para esse fera aqui. Delegado Braddock, tiro sim. Isso. Tiro sim, o delegado. Alô, Braddock, delegado Braddock! Ele teve toda uma história, né? Dele, não só como delegado da Polícia Civil, político, mas também, como deputado estadual. Eu acho que ele contribuiu também para a segurança pública. Não conheço ele pessoalmente, vou ser bem sincero, você não conheço ele pessoalmente, nunca conversei com ele, né? Apesar de ter estado aqui no comando da companhia e tal. E estar sempre em eventos, né, de polícia, nunca encontrei com ele, nunca conversei. Mas pelo que as pessoas contam, no período que ele teve aqui, ele fez muitas coisas boas para Laranjeiras do Sul, então... Tá valendo, né? Tá valendo. Sim. Muito bem. Antes de falar aqui, rapaz, qual esporte que você não fez até hoje? Você já meio praticou meio de tudo, né? Ou não? Não. Ó, o surf aí? Ah, eu fui surfista uma época na minha vida. Oh. Eu falo que não é nem uns anos atrás, é 30 quilos atrás. Né? 30 quilos atrás. Eu era bem mais levinho. Daí, de 2006, viajei pro Peru, Costa Rica, Panamá, Chile. Na época, né? Surfando. E daí, 2006, eu parei, né? Parei porque daí eu vim morar pro interior, vim morar em Guarapuava, daí começou a ficar muito longe também, daí parei. Muito, vai passando aí. Mas tem bastante amigos ainda aqui. Olha aí, o futebolzinho. Futebol, eu sou aquele mais gordinho ali da direita ali, né? Aham. Esse é um campeonato que teve no 5º Comando Regional, né? E que participaram os batalhões, né, do 5º Comando Regional. 16º Toledo, 19º Toledo, 21º Francisco Beltrão, 14º Foz do Iguaçu,
Sexto Batalhão é Cascavel, e o terceiro batalhão, que é lá Pato Branco, e também é o pessoal do Bombeiro. E daí é nosso time, hein? Ah, esse aí eu era. Eu participei muito por um período de provas de Enduro Fim. Né? Ah. E em 2016 eu fiquei na minha categoria, lógico, né? Uhum. Na minha categoria eu fiquei em segundo no Paranaense, Enduro Fim, em 2016. Aí em 2017 eu comecei daí eu quebrei duas costelas, depois quebrei a clavícula, daí vi que não dava mais e. Mas isso no Enduro? No Enduro, é. Daí você foi pra trilha. Não, é que você treina pro Enduro fazendo trilha, né? Ah, entendi. Muito bem, volta ali nas outras imagens que tem, então. Aí... Essa aquela anterior ali é uma foto ali. Bastante. O Léo já volta aqui, né? Essa daí. Essa aí foi o dia da minha formatura. Né? Quando você tinha lá 18 anos. Eu tinha 20 anos. 20 anos. 21. É engraçado porque alguns são. Tem dois ali que são coronéis da Polícia do Estado de Santa Catarina. Tem um que é procurador do estado, aquele que tá bem do meu lado. Eu sou aquele de agachado aqui, tá do meu irmão, né? Hoje é coronel, é meu irmão. Que legal! Que tá do lado agachado, lá do Piazinho, era bem magrinho, né? Uhum. O que tá do lado é procurador do estado, é promotor de justiça, né? Procurador do estado. Que legal, cara. Todo mundo meio seguiu a carreira. Um é. Você diretor de empresa, lembra de tudo deles, não? Lembro de todos. Lembro. É. Que são legal. Amigos até hoje, né? Amigos verdade, até né? hoje, cara. Que esse legal. Povo aí que era surfista que eu vivia com eles, né? Olha que legal. Vai passando aí, Leozão. As próximas fotos. Muito bem. O Léo já vai colocando mais fotos aí pra gente ir relembrando. Olha essa foto, que legal. Esse aí cara. É o Pedro, né? Esse aí é o Pedro. Eu botei uma farda nele uma época aí. Ai, que legal, era... cara. E é engraçado porque eu segurava ele na mão assim, né? E ele ficava firminho. Ele ficava firminho assim. Que legal. Aí, ele olha pequeno. Aí já coloquei a camisa do Atlético desde pequeno, né? Você é natural do Curitiba, né? Eu sou curitibano. Curitibano. Morei 37 anos em Curitiba. Olha que legal. Aí jet ski, né? Olha a alegria do fera. Olha aí, cara. Aí tentando incentivar ele a andar a cavalo também, né? Vamos ver se dá certo. Olha que legal. Ah, essa minha menina, né? É a tua menina, né? A Ana. A Ana tá, mas tá grandona hoje, tá com 17, né? 17 aninhos. Mas engraçado que ela pesa 41 e o Pedro pesa 42, né? Só que ela tem 17 e o Pedro tem 8. Nossa! E aí o Papai Noel, você tava de volta ali, você tava de Papai Noel ali, é isso? Eu sou o Papai Noel aí da galera? Da rodada sempre. Olha, né? Que legal. Eu desapareço um pouco e daí volto. Esses dias só que o Pedro chegou pra mim assim, pai, mas toda vez que vem o Papai Noel você desaparece, né? É tipo o Super-Homem, né? Já tá ficando esperto. Já, já tá. Muito bem. É os meus dois sobrinhos, né? Ai, que legal. Tem mais fotinhos aí, ó. Recordar é viver, né? Você vê, fotos é uma maravilha, né? Uhum. Vamos lá, que tem mais fotinhos aqui. Vamos embora. Ah, olha que legal. Aí aí foi na minha passagem de comando lá. Passagem dia de comando. 18 de julho, né? Que legal. Lá em Pato Branco. Pato Branco. Muito bem. Esposa, filho. O Pedro tá grandão, né? Tá grandão já, enorme. Rapaz. Olha aí, ó. Aí o da esquerda ali do Pedro, né? O Pedro do meio, né? Uh-huh. O da esquerda, o Davi. É o filho mais velho, né? E daí a Ana... Na direita. Esse, muito bem, rapaz. Essa galerinha aí, junto com o Supertenente Coronel Heraldo. E de que tipo de pessoa você foge hoje? Que tipo de pessoa que eu fujo? Eu acho que fugir de pessoas muito negativas. Isso. Né? Muito exato. Negativas, que eu acho, eu vejo que até no caos a gente tem que ver uma coisa boa. É né? Isso, eu claro. Tava vendo um certo vídeo esses dias aí. Daí o pai da pessoa, né, falou assim, nossa, hoje foi muito bom o dia, porque, poxa, o pneu do carro furou, uhum. O pneu do carro furou, mas eu já tinha chego no lugar que eu precisava. Uhum. Olha, eu tava voltando pra casa, o carro estragou, mas foi muito bom, porque ele estragou só 2 quilômetros daqui, deu pra mim vir a pé o restante. Então a gente tem que ver... o lado positivo das coisas. Exato. Porque se a gente vê o lado negativo das coisas, a gente, poxa vida, a gente vive reclamando. É isso. Né? Então a gente tem que procurar ver sempre o lado positivo,
ver sempre o lado bom. Escapar dos negativos. Escapar dos negativos. E as pessoas que são mais alegres, as pessoas que veem coisas boas, eu acho que traz um ânimo pra gente também, né? A gente se sente melhor e tal. Eu acho que talvez essas pessoas negativas sejam as pessoas que eu... Não que ocorra, eu prefiro, que fique mais afastado. Muito bem. E qual que é a pessoa que você mais admira hoje? A pessoa que eu mais admiro hoje... Olha, entre tantas, né? Entre tantas, é bastante difícil a gente falar isso, né? Falar sobre pessoas que a gente admira. Porque as primeiras pessoas que vêm à minha cabeça assim é meu pai e minha mãe. Né? Os dois falecidos, meu pai com 79 anos faleceu, e a minha mãe há quatro meses atrás com 93. Eu digo pessoas que eu admiro porque o meu pai, ele era de campo do tenente, né? Ele saiu praticamente do nada, ele saiu... de uma moradia que era chão batido, né? Ele veio para Curitiba, ele teve que mudar a certidão de nascimento dele porque ele tinha 13 anos e só podia trabalhar com 16, né? Então ele mudou para poder trabalhar. Ele se emancipou, foi, né? Ele foi estivador do porto, né? Ele teve que estudar porque no interior até a quarta série, né? Ele teve que estudar depois já de uma certa idade, né? Entrou na polícia, ele mesmo assim saiu capitão, né? Formou todos os filhos, né? Eu gostaria que ele tivesse aí até hoje para ver os filhos saindo, né? Chegando no último posto de coronel. Então eu acho que são pessoas que eu admiro. Minha mãe, né? Sempre batalhadora, ela sempre viu alguma coisa boa naquilo, sabe, nada. Naquilo ali que não estava bom, mas ela sempre via alguma coisa boa. É a coisa boa. Que você falou de você, sempre vê o lado positivo das coisas. Sempre vê, né? Uma coisa boa. Então eu digo pessoas que eu admiro. Mas tem muito mais pessoas que eu admiro, sim, né? Sim. Amigos, né? Você é uma pessoa que eu admiro. Oh, cara, né? Que legal. Porque eu acho que a gente que está na batalha, correndo atrás das coisas, encontrando, né? Caminhos para que a vida dê certo, eu acho que são pessoas que a gente tem que admirar. Meu irmão, seu coronel da polícia, eu admiro. Pessoas que estavam naquela foto quando me formei ali, né? Sim. O Mauro, né? Uma pessoa que eu admiro, Mauro Sérgio Rocha, ele é procurador de Estado hoje. Mas eu não estaria sendo justo, né? Falando de alguém. Eu acho que são tantas pessoas que eu admiro que a gente sempre tira alguma coisa positiva de alguém, né? Muito bem. E qual que é a conquista que mais te deixou feliz, orgulhoso até hoje? Eu vejo a minha carreira como uma conquista. Né? Exato. Eu vejo o meu casamento, né? Que legal. Com a Lisandra como uma conquista. Eu vejo meus filhos como uma conquista. Eu vejo minha profissão e a cada posto que eu subo, uma conquista, porque é uma conquista, né? A gente pôr agora isso eu é a verdade que você falou. Acabei sempre conquistar, sim, né? Acabei duas pós-graduações agora, né? Acabei um curso agora. Entreguei já dois trabalhos técnico-científicos, que a gente conta ponto também, são estudos que a gente faz sobre determinadas coisas, né? Eu fiz um trabalho técnico sobre gestão do conhecimento, né? Uhum. Na profissão policial militar e de monitoramento de câmeras, né, nas cidades, né? Então, se eu conseguir chegar ao posto de coronel, vai ser mais uma conquista. Que legal. E não para por aí. Vem e depois, vai, depois eu me aposentar no IPA reserva, vai ser mais uma conquista, né? E aí vai comprar um Opala 6 cilindros e mais uma conquista, daí vou se incomodar. Vou comprar um Maverick 74 motor canadense só pra me incomodar. Só pra se incomodar um pouquinho, né? Muito bem, meus amigos. Agora se preparem, que você está conhecendo um pouquinho desse fera. Agora ele vai colocar a toquinha do nosso programa. Tocador. A toquinha tenebrosa. Esse aqui é o... Como que é o nome dele? Esse é o... Eu não lembro, eu só lembro do Papalégo. Esse é o cara que apanha do Papalégo toda hora lá. Como é que é o nome desse aqui, Léo, que é da tua fase? Era o Coyote, né? Coyote. Esse é o Coyote do Papalégo. E agora, nesse momento, meus queridos. Ó. Bom. Geraldo, aqui, ó. Só apertar as coisinhas aqui que sobe a coisinha lá. Ó lá, aperta lá. Olha, se prepare, porque agora eu digo, okay, cara, bom. Com a fera, já vai batendo na porta dele. Olha aí, rapaz. De cara com a fera agora. Ó, dá pra regular, viu? Se alguma pessoa famosa pudesse comentar a sua foto nas suas redes sociais, que pessoa seria? Uma pessoa famosa. E fosse lá e comentasse alguma coisa nas suas redes sociais. Quem você gostaria que fosse?
Cortella, né? Cortella, Mário Sérgio Cortella. Se o Mário Sérgio Cortella comentasse alguma coisa pra mim, eu acho que seria... É isso aí. Muito bem. Um policial estava investigando um crime e o suspeito tinha um irmão gêmeo. Ele pôs os dois na cadeia. Com o passar do tempo, um engordou e o outro não. Ele mandou o gordo embora e deixou o magro. Por quê? Olha... O gordo foi embora? O gordo foi embora. Pode ser que o mago tava com peso na consciência e não comeu, né? Direito. Não, porque... Pois o que não mata engorda. Muito bom. Essa foi boa. Né? Essa foi excelente. Saiu embora, muito bem. O assaltante pede seu dinheiro ou sua vida? A mulher quer os dois. A esposa quer os dois, né? O assaltante quer o dinheiro ou a vida. A mulher quer o dinheiro e a vida tua, né? O meu pai falava pra mim assim, ó, viu? Escolha antes de gostar, né? Porque depois que gostou... Não... Já foi, né? Daí já não tem o que fazer. Não tem, exatamente. Maluco é aquele que faz todos os dias as mesmas coisas e ainda espera que algo mude. Ah, andar no mesmo caminho, vai pro mesmo lugar sempre, é, né? Isso. Percebi que a bebida exalta a minha beleza. Sempre que minha mulher me vê bêbada, ela diz, bonita, hein? Acontece também. Malandro é o pardal, que canta mal pra não ficar na gaiola? É, aí sim. É verdade. Canarinho bom fica preso, né? Se bem que nunca é, pássaro na gaiola nunca é bom, né? Nunca é bom. Ainda mais um tenente-coronel que tá na parte ambiental ainda, né? É. Comandando a polícia ambiental. Polícia Militar Ambiental do Paraná. Eu falando de canarinho. Nós queremos ir preso mesmo, né, Léo? Meu Deus do céu. Se fofoqueiro fosse profissão, o Brasil não teria desempregados? Ah, o brasileiro gosta de uma conversa, né? Meu senhor do céu. Fofoca. É. Muito bem, esse foi o nosso De Cara com a Fera. Nem foi tão ruim, né? Não, foi bom, hein? Foi de boa, não vamos preso, né, Léo? Aí, ó, o Léo já aliviou lá. O Léo tava suando frio, rapaz. Era esse que eu tava mais preocupado. Você não me bota em fria, rapaz do céu. Hã? Era esse que eu tava mais preocupado. É, esse daí, né? E nesse momento, momento legal do nosso programa, já vou presentear o nosso querido tenente coronel. Que maravilha. Ó, já que você tem aqui, ó, colágeno tipo 2, beta-caroteno e Anjo Sleep, pra ter noites de sono melhores. Oh, que maravilha. Pra ganhar da nossa Anjo Luta aqui, viu? Deus abençoe. Isso, por estar participando do nosso programa aqui. E agora, um momento especial do nosso programa, meu Deus, é o momento em que a gente agradece, né? Pode deixar aqui. Isso aí. Que a gente agradece o nosso convidado, a primeira homenagem pra esse grande figura, esse grande profissional, grande ser humano, que está no nosso programa hoje. Primeira homenagem. Olá pessoal, eu sou o Capitão Zarpão. Que falar do Coronel Heraldo? Primeiro que é uma honra para mim falar de uma pessoa que é um excelente profissional, que além disso é um amigo, meu compadre Heraldo, é o meu verdadeiro irmão de farda. Eu lembro que quando conheci, aproximadamente 14 anos, ele ainda era capitão, o que rendeu o apelido carinhoso que tem até hoje, que muitos amigos do meio civil chamam de Capita, mesmo ele sendo coronel hoje. Isso demonstra o carinho que as pessoas têm por ele. Eu tive a oportunidade lá, 14 anos atrás, de ser convidado a trabalhar com ele, ombreando junto às missões no Batalhão Polícia Ambiental. Foi uma experiência sensacional, no qual eu vi que a lealdade e principalmente a liderança fazem toda a diferença. A visão e o posicionamento otimista dele é algo marcante. O trajeto profissional do Coronel Heraldo é de sucesso, tanto é que é coronel nos dias atuais. Essa trajetória tem momentos difíceis, logicamente, como toda a profissão impõe, inclusive ficando longe da família por diversos momentos, e isso demonstra que a abnegação, ela ultrapassa as fronteiras do interesse pessoal para ter o interesse da nossa Polícia Militar. Isso faz dele um exemplo. Eu quero deixar aqui ao Coronel Heraldo, ao meu amigo Heraldo, ao meu compadre, a minha mais importante, sincera e respeitosa continência. Conte sempre comigo. Olha aí, rapaz. E fala bem, homem. Fala bem, o Zarpelon é um excelente profissional, né? Acima de tudo, um excelente profissional. Ele me apoiou muito no período que eu cheguei lá em Guarapuava e não conhecia muita gente, assim. Eu trouxe ele para trabalhar comigo, na ambiental, inclusive, né? Na ambiental. Por ser um profissional muito bom. Na época ele era segundo-tenente, né? Agora já capitão. Ele é padrinho do Pedro.
Padrinho do Pedro. Né? Ele é padrinho do Pedro. É, eu sou padrinho de casamento dele. Olha, que legal. Né? E nós nos demos muito bem, muito bem, muito bem. É um amigo, acima de tudo, um amigo, né? É o irmão de fardo. E é uma pessoa engraçada, porque ele, apesar de nós sermos amigo, compadre, ele vai na minha casa, eu vou na casa dele, nós nos damos muito bem. No serviço, ele é restrito, ali, nas coisas ali. Só uma outra vez, quando ele tá sozinho, vai em algum lugar sozinho, ele, vamos fazer um churrasco hoje, vamos fazer alguma coisa. Mas é uma excelente pessoa. No serviço, ele sabe diferenciar bem, né? Isso é bom, né? É um cara que tem um futuro enorme pela frente. Que legal. Bem mais, não parou aí, não. Eu sou o Major Vicente, comandante do batalhão. Unidade essa que o Coronel Heraldo comandou até pouco tempo. E que eu sei que ele tinha um carinho muito grande pela unidade devido ao pai dele ter trabalhado aqui na região Santo Antônio do Sudoeste. E ele, por ser uma família que tem vários militares, ele tem um grande carinho pela polícia militar, pela corporação. E é um grande profissional, que ele tem uma qualidade grande de gestão administrativa e operacional. E uma coisa que eu admirava muito e admiro muito nele é a questão da capacidade de escrita. Ele, para sentar e escrever sobre qualquer assunto, ele vai muito bem. Bem como sobre a gestão administrativa e operacional que ele exercia na unidade. Ele tem uma grande capacidade de oratória e uma memória muito boa, inclusive um trato muito bom politicamente com as pessoas que surgiam aqui no dia a dia devido à unidade do 3º Batalhão. É uma pessoa que tem um grande carinho pela família, pela esposa e pelos filhos, e eu, como comandante do 3º Batalhão agora, em nome dos nossos policiais do 3º Batalhão, oficiais e praças, desejamos ao Coronel Heraldo muitas felicidades e alegria em sua vida. E que Deus dê proteção à sua família e a ele nesse caminho que ele vai trilhar agora no comando da nova unidade que ele está, o Batalhão Força Verde, Batalhão Ambiental. O Vicente, Major Vicente. Você viu que todo mundo chama de coronel já? Não estou errado. Que Deus abençoe, né? Vai dar certo. É que o Vicente era meu... O Vicente, quando eu cheguei no 3º Batalhão, ele era o comandante lá, né? Porque o comandante que estava lá, o tenente-coronel que estava lá, se aposentou e não tinha quem fosse para lá até um período, e ele ficou por 10 meses no comando do batalhão. E eu vi um espaço lá, né, de eu ser comandante lá, porque eu estava com a pretensão de ser tenente-coronel. Fui, conversei com ele, né, eu sou uma pessoa que eu vou lá, converso com a pessoa, viu, não vou te atrapalhar, vai estar tudo certo, tal. E fui para lá, né. Fui pra lá, e já falei pra ele, viu? Eu vim aqui somar, eu vim aqui comandar com você, junto com você. Você conhece mais a unidade que eu, porque ele já vinha de segundo tenente, primeiro tenente, capitão, major, lá na unidade, né? Conhecia muito mais, então vim ali pra somar, conversar com ele. E falou assim: olha, a minha estadia aqui é pra se encerrar e eu quero passar o comando pra você, né? Quando você tiver saindo tenente-coronel ou quando você já for tenente-coronel. Eu quero. Ah, mas ele vai. Não, se eu sair do coronel, eu vou embora. Eu falei: não. Eu vou pra frente porque vai estar mais ou menos no meu período pra seguir os caminhos também. E isso, né? O Vicente agora deve sair tenente-coronel agora em 10 de agosto, né? Na próxima promoção, porque ele tá muito bem classificado. Mas uma pessoa excepcional, né? Um profissional fora do normal, assim. Ele sempre uma pessoa bastante perceptiva, né, em tudo, bastante competente em tudo, e nós tivemos uma interação muito boa, eu e ele, sabe, eu chamava ele, nós decidimos coisas juntas, coisas que realmente era para mim decidir, mas ele me dava base para decidir, informações para decidir, ele sempre respeitou, né, apesar de estar muito mais tempo lá, sempre me respeitou como comandante, eu sempre respeitei ele como subcomandante, procurei unir todo mundo, vou dar um ambiente bom. Mas o Vicente tem um futuro excepcional, brilhante, uma pessoa de extrema competência. E tem mais homenagens, vamos lá. Heraldo Corrêa de Lima, tenente-coronel Heraldo. O que eu vou falar do Heraldo? Heraldo, amigo meu, contemporâneo de escola, né? E o recado que eu vou deixar para vocês aqui, que acompanha a carreira desse grande amigo, é que o Heraldo sempre labutou na área ambiental e quis o destino que lá no começo da vida dele, da carreira dele, ele acabou indo para a Polícia Ambiental, ficou muitos anos, depois veio a Guarapuava
e foi comandar a nossa companhia ambiental em Guarapuava. Né? E passado um tempo, fechou ali a sua carreira como capitão, indo para o 16º Batalhão, depois construiu família, morando em Laranjeiras do Sul. E agora, Tenente Coronel Heraldo está aí realizando um sonho e também tudo aquilo que ele planejou e plantou na sua carreira, comandante do Batalhão Ambiental Força Verde. Parabéns, Heraldo, parabéns ao meu amigo, né? Que Deus ilumine você nessa tua nova função. Daqui a pouco você também será aí alçado ao posto de coronel da nossa corporação, Coronel Fu, e dizer para você que aqui você tem um grande amigo, tá? Que você tem uma pessoa que admira você, o seu trabalho, a sua responsabilidade, a sua competência e o seu comprometimento para com a nossa instituição, assim também como família, né? Grande abraço, Deus abençoe você. Joas Marcos Carneiros Lins. Né? Nós já moramos juntos, somos somos amigos há 33 anos. É um cara que eu admiro também. Foi engraçado até, bom, né, ouvir ele, porque nós sempre tivemos também facilidade de conversa, assim, né, de interação e outras coisas mais. E quando eu saí do 3º Batalhão, mas eu fui fazer esse curso em Curitiba, né, esse gestão, estratégia de policiamento de choque, já pensando que a minha missão lá no 3º tinha acabado. Então eu iria acabar o curso era para acabar dia 7 ou 14, e no dia 18 eu passava o comando. E naquela semana mesmo, na outra segunda-feira, eu iria me apresentar lá em Ponta Grossa, iria ser subcomandante do Joas. Olha, né? Que legal. Subcomandante dele. Inclusive no domingo ele já tinha ligado, no sábado, naquele final de semana, ele já tinha me ligado, ali pelo dia 5 ou 6, do outro mês, né? Viu... Quando você vai chegar aqui, porque eu vou tirar férias. E ele é comandante do 4º Comando Regional. Né? O 4º Comando Regional, inclusive, pega a região de Laranjeiras do Sul. Ele comanda também o 16º Batalhão. Né? De Guarapuava, né? De Guarapuava, que tem um tenente coronel que é comandante do batalhão, mas ele é comandante regional. Isso. Então são o 28º, né? Que é Telêmaco Borba, 26º, União da Vitória, 1º Batalhão, Ponta Grossa e região, né? 16º Batalhão aqui, Companhia Independente de Irati. Tem mais um que eu não recordo, mas eu já lembro agora. Então eu iria ser o subcomandante regional dele, até porque o ano que vem talvez ele tivesse ele fosse convidado para uma função mais expressiva na Polícia Militar, e eu já ficaria, a minha ideia, né, de repente, era ficar no comando regional e de repente já sair coronel e ficar lá. Mas na última semana do curso ali chegou um amigo meu, que é aquele que passou na foto, né, que é meu comandante regional das especializadas da hora, o Coronel Adilson, e fez um convite para mim: poxa, eu preciso que você vá para ambiental, porque você já ficou lá bastante tempo. Aí eu falei: poxa, eu chamo o Joas de negão, hoje não dá para falar muito, mas eu chamo ele de negão. Né? Mas ele aceita, tá de boa. Eu falei assim: pô, negão, eu já acertei tudo com ele, eu vou morar com ele lá, inclusive, né? E já tá tudo certo, já me ligou no final de semana, falou que tava esperando chegar lá para ele tirar férias e tal. Não, deixa que eu acerto com ele, não sei o quê. Ah, que legal. Eu falei: cara, será que vou, né? Viu, você ficou 12 anos lá, eu preciso de você lá, não sei o quê. Eu falei: então você acerta com ele lá. Aí ele me ligou à tarde, falou assim: pô, galã, ele chama de galã, né? Galã. Ele falou: pô, galã, quer dizer que vai me abandonar, né? Eu falei: rapaz, poxa, eu fiz esse convite e o Coronel Adilson, eu chamo de Adilcinho também, porque é na minha turma. Uhum. O Adilcinho, poxa, não tem como dizer não pra ele, né? Ele falou: não, pode ficar tranquilo, eu entendo. Faça o que é melhor pra você. Eu acho também que é melhor para você ir para ambiental. E tenha certeza, né? Se qualquer detalhe der, você tem lugar aqui comigo sempre. Que legal, né? Cara. Então, uma pessoa excepcional, eu gosto muito dele também, né? Maravilha. Tem mais homenagens? Não parou por aí não, rapaz? Tá ficando emocionante. Olha aí, ó. Parabéns, Heraldo, pela sua caminhada de vida. Parabéns por ser um membro da Polícia Militar do nosso querido estado do Paraná, que é uma referência no Brasil. Mas parabéns também por comandar a Polícia Ambiental do nosso estado, que é um dos maiores patrimônios que nós podemos deixar para os nossos filhos e netos, o respeito à nossa casa comum. Mas também parabéns para você e para a Elisandra pelo belo trabalho de apoio sempre para as APAES, particularmente na ecoterapia
e em tudo o que fosse necessário. Continue firme, animado, competente, como sempre, e conte sempre com a gente. Abração. Olha o senador da República, senador Flávio Arnes. Senador, alô, senador! O senador Flávio é uma pessoa assim... Nossa, não, eu não tenho nem palavras, né? Apesar de eu ter uma facilidade com palavras, eu não tenho nem palavras que falar dele. Porque é uma pessoa muito boa, uma pessoa que sempre lidou com as paz. E vem a mãe dele, né? Já era bastante... Dona Zilda Arnes, Dona Zilda Arnes, né? Já era bastante... bastante programas, né? Nesse sentido. E minha parte, que eu conheci ele, o que aconteceu? A Lisandra, ela foi, a minha esposa, ela foi diretora da PAI por 5 anos lá em Guarapuava, né? Ela trabalhou lá um período e por ela ter sido secretária de educação, já que ela foi secretária de educação aqui em Laranjeiras, né? E a formação toda que ela tinha, ela foi feita um convite para ela, ela foi ser diretora da PAI. E eu fiz o curso de policiamento montado, né? Quando eu era segundo tenente lá atrás. Que é a história dos cavalinhos que passaram na foto. Sim, sim, aí, sim. Né? Eu acabei fazendo o curso de policiamento montado, ficamos lá 6 meses em cima de um cavalo lá. E depois eu gostei muito, né, dessa parte com o cavalo. Eu fiz curso de doma depois e fiz curso de ecoterapia, né? No terceiro RCC, se não me engano, em Ponta Grossa também. E daí o senador... Então ele não era senador à época e ele foi lá, ele sempre estava relacionado com o pai e tal, e surgiu essa ideia de fazer uma ecoterapia da pai, né? Que é aquela ecoterapia ali passando, né? Tem um galpão à direita ali, quase chegando no posto panorâmico, um posto assim, à direita, a pai rural, onde era a pai rural ali, onde era você saindo de Guarapuava. Antes de chegar no posto panorâmico lá embaixo, à direita, a pai rural. E eu, como tinha feito o curso de ecoterapia e tal, eu acabei fazendo o projeto da ecoterapia, para implantação da ecoterapia na pai. Né? Eu fiz o projeto do galpão, eu fiz o projeto das baias, fiz o projeto dos cavalos, de trato, de lida, de tudo. Né? A logística completa. A logística... A parte de que tinha que ter uma sala de aula, que tinha que ter uma sala de atendimento, né? E nesse contexto eu acabei conhecendo ele, conversando bastante com ele e tal, e essa facilidade que ele tem, ele é uma cara... Ele transmite bastante calma pra gente, assim, é, né? E conversa bem. E ele potencializou isso também com a gente. A Câmara de Vereadores de Guarapuava fez o repasse, né? De uma quantidade significativa, e nesse tempo, nessa parceria também a PAI entrou com e conseguimos ampliar, né, essa ecoterapia ali na PAI. Mas foi uma coisa muito boa, né? Eu queria até ter participado mais depois de pronto, né? Mas muitas vezes dali eu já saí major, daí já comecei a trabalhar longe, daí não deu, mas foi dessa época, né? Época da ecoterapia, né? Época da PAI, que a gente teve essa proximidade. Uma pessoa excepcional. Grande abraço, senador da República pelo estado do Paraná, Flávio Arnes. Muito legal, muito obrigado pela deferência com o nosso programa aqui, com esse cara sensacional. Não parou por aí não, tem mais! Bem, hoje estou aqui para falar de um amigo pessoal, o Coronel Heraldo, uma pessoa fantástica, uma pessoa na qual eu nutro um carinho muito especial. Portanto, falar do Coronel Heraldo para mim é, ao mesmo tempo que é fácil, é difícil. É fácil por todo o legado, por toda a sua história, sua dedicação em prol da segurança pública do nosso estado, com uma atuação muito forte no comando de Cascavel, Ponta Grossa, e agora, por último, na nossa querida cidade de Pato Branco, comandando o 3º BPM, unidade extremamente importante, uma região volumosa, populosa do nosso estado, que realmente precisava de uma gestão moderna, arrojada, preparada, e o Coronel Heraldo, por 3 anos, que esteve à frente do comando do nosso 3º BPM, foi uma pessoa que realmente conseguiu colocar em prática toda a experiência que ele trouxe na sua bagagem ao longo da história. Então, hoje eu desejo a você, em nome da população do Sudoeste do Paraná, meu amigo Coronel Heraldo, muito sucesso nessa sua missão à frente da Polícia Ambiental. Tenho a convicção que continuará orgulhando os paranaenses com esse trabalho, com dedicação, com zelo, com respeito, mas acima de tudo com muita competência. Um grande abraço a você, que Deus abençoe muito a sua família, o seu legado e, acima de tudo,
tudo que está por vir na vossa vida. Um forte abraço do teu amigo, deputado Guerra. E fera! Olha, o Guerra é um cara assim, muito gente boa, sabe? Eu carinhosamente chamo ele de Guerrinha. Guerrinha. Né? Ele faz aniversário ele no é mesmo Guerrinha dia. Da Paz. Ele faz aniversário no mesmo dia que eu. Ah, é? 18 de dezembro. E eu acho que por essa. Afinidade, né? Por esta afinidade de. Eu nunca fui muito negócio de signo, né? Eu, pra mim não tem muita lógica. Mas alguma coisa tem, porque eu me dou muito bem com ele, sabe? Santo bate, a gente sempre fala. O Santo bate, né? E eu tenho. É fácil tratar com ele, sabe? É fácil a conversa é fácil com ele, assim. E sempre me apoiou, né? A gente precisa desse apoio político, sim, a gente precisa. Sim, sim. A gente precisa pra ter mais efetivo, pra ter mais viatura. Mais estrutura. Pra trazer aquelas demandas de municípios através, né, do seu poder legislativo, seu representante legislativo e o executivo também, né? Do município, pra trazer aquelas informações pra gente efetivamente ir lá e prestar um serviço bom. Teu Mas jeito, o deputado, né? Guerra é um cara muito bom, cara, sabe? É muito bom, de fácil trato, de fácil convivência. Me ajudou muito nas demandas de efetivo, de viatura, de tudo. É sabe que ele falava pra mim assim, poxa, você se dá bem com todo mundo, né? Você se dá bem com o lado de lá, com o lado de cá, consegui. Eu falei, não, eu não brigo com ninguém. Ninguém. Sempre levando... Mas excepcional. E que também tem um futuro grande pela frente. Sim. Ele começou cedo na política... Ele é um empresário muito forte também. Empresário, né? Forte. Ah, o pai dele, né? Outra particularidade. Uh-huh. Nós participávamos de um grupo lá, né? Uh-huh. De futebol, um grupo de futebol, mas o pai dele não jogava futebol. Só ia pra comer carne. Não, ele ia. Tinha uma mesa lá, né? O pessoal tem um povo que jogava baralho lá. Legal. Né? E tinha um pessoal que jogava sinuca, né? Uh-huh. E daí, uma época, eu, no final do ano passado, eu quebrei o pé, né? Jogando bola. Jogando bola. E daí eu fui lá, eu sempre cumprimentava ele, né? Ó, seu Fernando pra cá. Ele me chamava de comandante, ó, comandante e tal. E daí lá um dia eu fiquei sentadinho lá, né? Olhando ele jogar, porque não podia jogar bola, né? Uhum. Ele veio aqui, Cornel, vamos aprender a jogar sinuca. Daí ele virou parceiro de sinuca, né? Com o pé dava pra jogar uma sinuquinha, né? Pelo menos lá, mano. Muito bem, cara. As homenagens não pararam por aí, não? Tem mais! Ô, meu amigo, Tenente Coronel Heraldo. Padrinho. Meu amigo, meu afilhado. Tive o prazer de ser padrinho do seu casamento com a minha amiga e comadre Elisandra. Foi um privilégio ser escolhido por vocês para abençoar essa união maravilhosa que trouxe para vocês um filho que eu tenho certeza que é a felicidade de vocês. Tenente Coronel Heraldo, parabéns. Obrigado por que fez por Laranjeiras do Sul quando aqui comandou a Polícia Militar. Obrigado por mesmo estar lá no comando da polícia em Pato Branco, continuar morando em Laranjeiras do Sul. Estou muito feliz de ser seu amigo, seu padrinho e você ter escolhido Laranjeiras como sua morada. Estou aqui em Brasília participando de um evento do Sebrae e nesse momento que estou gravando esse vídeo, estou em frente ao Palácio do Planalto, onde acabei de participar da posse do novo ministro do Turismo, Celso Sabino. Tenente Coronel, grande abraço, fique com Deus, estamos juntos, amigo, tudo de bom para você, para sua família, valeu, Luquini, grande abraço. Ia, nossa, o vice-prefeito, pare, não, é um fera, né? Não tem o que falar, né? Admiro ele muito, né? O Scarpardi sempre foi uma pessoa bastante sensata, né? Eu gosto dele porque... Tanto gosto que, né, ele é meu padrinho de casamento, a Iva também, né? Os dois. Mas é engraçado porque eu sou amigo também, né? Da Mila, né? E do William, né? Inclusive ontem fui visitar o filho deles. Passei por Guarapó, fui visitar o filho deles lá, que nasceu faz pouco tempo. Mas o Scarpardi é uma pessoa que é bom conversar com ele, né? Ele é um bem sensato, ele acalma a gente, ele dá uns conselhos bons, né? E eu não poderia, né? Ele falou assim, pô, que bom morar aqui, né? Mas eu me identifiquei com Laranjeiras. Com as pessoas daqui, né? Gosto de morar aqui. Cada vez que eu vou para Curitiba, apesar de viver 37 anos lá, eu acabo me convencendo que eu não vou voltar para lá mais, porque
É engraçado, irritado, qualquer lugar que você vai lá tem 40 minutos, né? Mas Scarpari é o vice-prefeito nosso, né? Isso. Aí uma pessoa excepcional. Muito bem, não parou por aí não, tem mais. Ah, minha irmã. Hoje eu vim homenagear uma pessoa muito especial. Nós somos em 7 irmãos e ele é o caçula. Sim, o meu irmão, o Tenente Coronel Heraldo Correia de Lima. Sempre admirei a carreira dos meus irmãos. Papai também era militar. E o Heraldo aprendeu como meu pai a respeitar a farda, honrar essa farda e ter muito compromisso com seu trabalho. Eu admiro muito. Ainda tão jovem, né? Aos 50 e poucos aninhos, já um tenente coronel. Todos nós da família somos muito, muito orgulhosos por isso. Perdemos a nossa mãe agora há pouco tempo. Ela tinha muito orgulho desses filhos. E admiro muito a coragem deles. Seguir a carreira que tanto nosso pai amava. E com muita honestidade, com muito compromisso, como diz o meu irmão Heraldo, nosso caçula, é despachar e despachar e despachar tantas coisas, tantos compromissos, tantas famílias, né, que ele cuida aí, sendo um comandante de uma unidade, numa cidade, e por quantas cidades já passou, até abrindo mão de estar com a família dele, mas sempre honrando esse compromisso como militar. Te amo muito, meu irmão, e parabéns pela dedicação na profissão que você tem. Minha irmã, eu tenho 4 irmãs, né? Uhum. Ela é a segunda. Eu sou mais novinho, né? Na verdade, elas me criaram. Né? E ela falou do seu pai, né? Vamos colocar ele na foto aqui, essa foto. Olha aí, ó. Capitão Jaime Correia de Lima, em memória, né? Essa foto devia ser de 79, 80, mais ou menos. O tal do cara que tem cara de militar mesmo, né? Tem cara de militar. Olha que coisa, rapaz. O pessoal também fala que eu tenho cara de militar, né? Demais. É que eu rio bastante, eu sou meio descontraído, mas quando eu tô normal, assim, as pessoas não... O povo me acha muito sério demais. É, né? Mas é pra o ramo, né? Também. Não dá pra ficar, né? E as minhas irmãs me criaram, né? Eu tenho irmã, eu não vou falar a idade dela, né? Que ela vai ficar chateada comigo. Pode contar. Né? Mas é mas... nova. Oi? Na imagem é nova. A imagem é nova. Pela imagem ali tá nova, né? É. Mas ela já tem seus. Fica, né? Deve ter uns 10, 15 a mais que eu, mais ou menos, né? 15 talvez. E é engraçado porque no curso eu fiquei lá, né, na casa dela. E era engraçado porque ela parece minha mãe, né? Uhum. Ela fala assim, eu ia sair à noite, não, nós vamos sair à noite, jantar. Você vai sair à noite? Onde você vai? Com quem que você vai? leve um agasalho. Vai estar frio. Que hora que você vai voltar? Não volta tarde. Eu falei, meu senhor do céu, né? Você vem almoçar? Que hora que você vai almoçar? Eu já tá pronto o almoço, que hora que você vai chegar? Ai, e janta? O que você quer comer pra janta? Então elas são minhas mãezonas, né? Que legal. Atualmente eu gosto delas, amo elas demais. Né? São 4 irmãs, né? Tem uma mais velha que ela um pouco e tem 2 mais novas, né? Mas é uma família assim muito boa. Que legal. Tem mais? Não parou por aí não. Tem mais homenagens aqui no nosso talk show de hoje, querido Heraldo. Vamos lá. Pessoal, sou Alif Lima. Ah, meu mais velho. Desse grande homem aí. Um ótimo profissional, um ótimo pai. Tenho muito orgulho dele. E te amamos muito, pai. Te amo. Um beijão. Tchau, tchau. O Alif é meu filho mais velho. Uhum. Né? Ele na época era jovem, né? Na época eu devia ter 19 anos, né? Uhum. 19, 20, quando ele nasceu, né? Mas é um cara, assim, otimista com a vida, sempre bem. Que legal, né? Cara. Mora em Guaratuba, né? Mora em Guaratuba. Ele é de Guaratuba.
mora lá e tal, e a gente sempre tá junto, ele sempre tá ligando pra mim, sempre tá passando mensagem, a gente sempre tá interagindo e tal. Gosto muito dele, mas quero estar mais presente, mas essa correria é difícil. É verdade. Muitas vezes, né? Eu tava lá em Pato Branco pra mim ir pra Curitiba, nossa, era quase um dia Guaratuba, pra ir, um dia então, pra voltar, e daí ia lá pra baixo. Mas sempre eu procuro estar presente, procuro conversar com ele. E meu netinho ali, né? Claro. Meu netinho já tá com 8 anos de idade, né? Eu já sou vovô há um tempinho eu já. Eu falo com a Lisandra, não, Lisandra, você é vovó, né? Que legal, cara. Não. Eu não tenho cara de ser vovó. Muito bem. É uma pessoa muito boa, eu gosto dele. Muito bem, vamos lá. Um espírito muito bom. É, claro. E mais homenagem, não para por aí, não. Olá, eu me chamo Lisandra Schroeder e sou esposa do Heraldo. Compartilho a minha vida com ele há 15 anos. O Heraldo chegou em Laranjeiras do Sul no dia 16 de agosto de 2008. Na época, ele era segundo tenente. De lá para cá, seguimos juntos. Acompanhei a promoção dele a capitão, ao querido Capita, como era conhecido por muitos, depois a major e atualmente a tenente-coronel. Eu não tenho dúvidas que ele chegará ao último nível de sua carreira, que ele alcançará o último nível e o último posto da Polícia Militar, ao posto de coronel, pois ele dispõe de quesitos básicos para essa função: honestidade, competência e capacidade. Além desse profissional que muitos já falaram, o Heraldo é pai, é marido, é esposo, é padrinho, é irmão, é filho e é cristão. O Heraldo é uma pessoa que gosta de mesas fartas, regadas de boas amizades. O Heraldo também é um cozinheiro de mão cheia e as pessoas que convivem conosco já têm até cardápio favorito, feito, elaborado por ele e preparado com muito carinho. Além de tudo isso, o Heraldo me deu o meu melhor e maior presente, o meu filho Pedro. O Pedro é nosso maior tesouro. O Pedro foi uma criança muito desejada. O Pedro é uma criança muito amorosa, muito querida, estudioso, nosso jogador de bola. O Pedro trouxe e nos dá muita alegria. Heraldo, é muito difícil falar do Pedro, do nosso tesouro, sem se emocionar. Mas diante de tudo isso, eu gostaria de te desejar muito sucesso. Gostaria de dizer que nós te amamos muito e pedir sempre, a cada dia, que Deus te proteja e que você volte para casa sempre em segurança. Um beijo. É, a Lisana é minha companheira de todas as horas, né? Ela me compreende bem, É difícil, né? Para ela deve ser difícil. Eu saio segunda-feira e volto na sexta, né? Então ela fica administrando a casa no contexto geral, mas ela é minha companheira, me entende bem, me apoia sempre. A gente precisa disso, né, cara? Eu sou um cara que, eu até falo para todo mundo, é difícil me emocionar, sabe? Eu sempre fui bem meio rústico demais, assim. Mas a gente precisa chegar em casa, né? Ter um porto seguro em casa para ficar calmo, parece que para não ser atingido por nada, né? E ela sempre é minha companheira, né? E o Pedro é um cara sempre bem com a vida, né? Dificilmente eu vejo o Pedro de mau humor. Ele tá sempre de bem humor, sempre quer brincar, sempre tá tentando ser curioso demais, não sei o quê. E eu gosto, né, de interagir com as pessoas, eu gosto de casa cheia, gosto de entrar na minha casa, gosto de fazer comida pro povo, né? E é engraçado porque, que nem ela falou assim, tem um povo que já... Até o cardápio. Não, tem um povo que vai em casa, mas ele já manda um cardápio pra mim fazer, né? Tem cara que gosta de feijoada, tem cara que gosta de quibe cru, tem cara que gosta de não sei do que, eles já vão mandando os cardápios lá pra casa, né? Antes de vir, quando eles vêm, né?
E esse apelido de capita foi uma coisa engraçada, porque eu era capitão na época, né? Uhum. E todo mundo me chamava de capitão. Por exemplo, hoje me chamam de coronel, né? Na época me chamava de major, né? Mas me chamavam de capitão na época, era a época que eu tava lá em Guarapuava. E a filha, né, de um amigo meu, do Kleber, do Panorâmico lá, o... Uhum. O Panorâmico lá, o... É, o posto Panorâmico lá, ele é dono do posto lá e do restaurante lá. E nós somos compadre de casamento também, né? E eu sempre na casa dele, né, na casa, todo mundo chamando de capitão, né? Ó, capitão pra lá, capitão pra lá, capitão pra cá, capitão pra lá. E ela era muito pequenininha, ela tá grande já, né? E ela me chamava de Pita. Pita. Ela não conseguia falar capitão e ela falava Pita. E ficou Capita. Ah, Pita, daí. Pita. Daqui a pouco Capita. Só que nem todo mundo me chama de Capita agora, né? Mas agora é coronel, vai, gente. É, vai o povo que anda de moto chama de Capita, o que jogava bola chama de Capita. Todo mundo me chama de Capita. Daí os pessoal fala assim, ah, não, Capita. Ah, você não fica brabo, né? Eu falo, ah, se não mudar o salário, o resto tá bom, né? Boa. Mas analisando uma companheira... De todos os momentos, né? Me apoia em todos os momentos, a gente precisa de apoio, né? Sim. A gente chega muitas vezes, eu chego muitas vezes chateado, assim, né? Com o contexto geral de viagem, com o contexto geral de trabalho. E ela sabe que eu só quero falar, né? Eu quero só falar, eu quero. Porque muitas vezes eu não posso falar para as pessoas, isso. eu não posso me abrir demais. E eu chego em casa, falo, ela fala, tá bom, é. Mas ela sabe que eu só quero falar, né? É, ótimo, né? Eu só quero falar. Dá uma desabafada. Dá uma desabafada, aquilo lá, no outro dia tá bom, daí tá tudo certo. Que bom. Vou falar no Pedrinho, vamos lá. Gente, eu sou o Pedro Schoenweder de Lima. E estudo junto com o Léo Luchini, treino junto com o Léo Luchini. Aí, ó. Operário Laranjeiras do Sul. Garoto propaganda, hein? E tá vendo esse cara aqui, ó? Tá vendo esse cara aqui, esse homem lindo? Eu tenho muito orgulho dele. E ele é meu pai. E mesmo se for o fim do mundo, e mesmo se a gente estiver em uma guerra, ele vai me cuidar com todo o coração dele. E eu vou cuidar com todo meu coração. E eu te amo muito, pai. Te amo pra sempre. E tchau, gente. Ah, o Pedro... Eu falo sempre, cara, Luchini, que filhos são dádivas de Deus que vêm ao mundo pra nos tornar pessoas melhores. É isso. E todos os meus filhos são isso pra mim. Eu não diria que um é mais, outro é menos. Mas o Pedro tá todo dia. Eu digo, o Pedro, eu convivo, mais, eu convivo, né, com ele. E o Pedro é uma criança sempre feliz. Né? Ele sempre tá feliz, ele não reclama de nada, tá tudo bem para ele. Mandou ele fazer uma coisa, ele faz. Ele gosta de estudar, né? Ele se diz, ele sempre tira 10 no tudo, aí tirou 9,5, ficou meio bravo lá, né? Que tirou 9,5. Gosta de jogar bola, isso, todo dia bola, joga com o teu menino, com o Léo, né? Com o Léo lá também, né? Os dois são goleiros, inclusive. Goleiro, né? Sofredor, né? Porque goleiro nós, sofre. Nós também, né? Somos goleiros. Uhum. E é mais uma criança que ele eu gosto de estar com ele, porque ele é uma energia muito boa, sabe? Ele me recarrega, assim. Renova, sabe, a vida, né? Bom faz demais. Parar, né, o Pedro, cara? É um... A gente se sente útil, né? O Pedro é uma das minhas dádivas de Deus, que pra mim ser uma pessoa melhor. Que legal. Coronel. Bom, obrigado. Te agradeço imensamente por estar aqui com nós. De todo o coração, né? É uma satisfação ter vindo aqui. Eu sei que a gente marcou muitas vezes, mas muitas vezes a agenda, né? Eu não digo nem agenda, o tempo, né? Tempo. Não deu certo. Mas obrigado por essa oportunidade. Parabéns pelo teu programa. Parabéns pela pessoa que você é. Obrigado. Parabéns pelo filho que você tem. Parabéns pela família que você tem. A gente tem muito mais a agradecer a Deus, né, do que a gente pensar que deu alguma coisa errada, né? Então só tenho a agradecer, né, por você ter me dado essa oportunidade e por eu estar aqui. Obrigado. Muito obrigado. Agradecer a sua família, né, que participou aqui, os seus amigos, né? Sim. As pessoas queridas que deixaram seu depoimento, depoimentos lindos aí, e isso só mostra o quão querido você é na sociedade. Por lugares que você passou, sempre deixou boa a imagem, bons amigos, né? Bons amigos, né? Isso, muito legal. Só te agradecer. É uma honra ter você aqui no nosso humilde talk show, mas você contando um pouquinho da tua história, e vale a pena, né?
uma história de trabalho, de amor à profissão. E eu sempre digo, aqui é um incentivo, né? Aqui é uma inspiração. E hoje nós tivemos uma prova disso. Uma pessoa dedicada, que sempre se orgulhou do seu trabalho, da sua profissão, e que está aí agora, né? É colhendo os frutos de uma dedicação de uma vida. Que bom, que maravilha. Que Deus abençoe todos nós. Amém. E vamos lá. Finalizando nosso programa, sempre tem uma mensagenzinha aqui, rapaz, para fechar o programa, depois dessas homenagens. E a mensagem é a seguinte, agradecendo todos os nossos anunciantes, agradecendo você de casa. E a mensagem é a seguinte. A beleza da vida não está nas grandes conquistas, mas na intensidade dos pequenos momentos. Olha aí. Então aproveite todos os momentos da sua vida. Tenha uma semana excelente. Um grande abraço, obrigado Léo Burey, obrigado você de casa e até segunda que vem com mais um nosso Talk Show com mais um super convidado. Obrigado, Coronel, obrigadão, abraço, de coração, obrigado. Meu irmão, tudo de bom. Abraço, pessoal, tchau.